que dia hoje? Hoje é dia da gente pensar, primeiro, em ficar juntos, né? Aqui pela TV Evangelizar. E você já sabe, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, nós estamos aqui. E terças e quintas, o programa reprisa às tardes, às 15h30. Então a gente fica junto a semana inteira. Eu digo que dia é hoje porque tem tradição na sua família com o dia de reis? Dia de desmontar o pinheirinho e fazer uma coisa muito gostosa, porque a gente só pensa em comida, né? Bolo de reis. É uma delícia esse bolo. Mas aí, eu sei fazer o bolo? Sei, já fiz, já. Mas eu falei assim, vamos Camila e Anaí, vamos chamar uma craque no assunto e nada melhor do que a gente ter uma chefe com a gente. Fabi Barão, quanto tempo, eu tava com saudade. Alguns tempos sem nos vermos, né? Ó, o Natal já foi, Ano Novo já foi. Feliz Dia de Reis. Que bom que você tá com a gente hoje. Que bom, né? Trabalhando muito? Um pouquinho. Você agora tá querendo, tá botando mais o pé na internet, é isso? No digital? Vamos focar nisso aí agora. É? Não tem como ficar fora disso, né? Não tem. A gente vai vendo o mundo passando e as pessoas fazendo e você tá ficando pra trás, então eu decidi que vou mudar um pouquinho. Você não tá em lugar nenhum hoje. Não, você continua, você dá aula ainda? Continua dando aula? Sim, alguns projetos. Cursos, aqui e ali, né? E continuo trabalhando como chefe de uma marca de forno também, atendimentos a mil. E fora isso, por trás das câmeras também. Por trás das câmeras, muito. E aí a gente falou, vamos fazer esse bolo, bolo de reis? Uhum. Vem, Fabi. E ela falou, vou. Então tá tudo aqui o que a gente precisa. Isso. Eu dei uma adaptada, uma melhorada aí, porque a receita clássica, na verdade, diz lá que surgiu há muitos e muitos anos, foi uma junção quando veio para cá, de Portugal, enfim. E aí eu dei uma melhorada, uma mudada em alguns ingredientes, porque era feito com uma massa de fermentação longa, né, enfim. Então eu dei uma mudada, eu não, né, algum tempo todo mundo muda, e eu mudei de novo, pra gente adaptar, porque a gente não quer coisas demoradas na cozinha, né? Cada vez mais, né? Exatamente. Fabi, você está na área há quantos anos? Vai, 16 anos. 16 anos. O que mudou nesse tempo, né? Muita coisa. E hoje você falou da rapidez. Uhum. É isso que a gente quer. A gente quer bater o olho numa receita e dizer, eu consigo fazer, primeira coisa, né? Exatamente. É econômico e eu consigo fazer. Sim. Eu gasto pouco no mercado, vou com as coisas corretas e faço rapidinho, tipo 35 minutos, contando o tempo de forno, tá pronto o meu bolo. Mesmo quem não sabe fazer, você tem esse retorno, as pessoas conseguem? Conseguem fazer. É. Porque muito tempo, né, dando aula de principiante até pessoas mais de pós, de especializações, enfim, as pessoas gostam do rápido e querem fazer do princípio. Por que é que eu tenho que misturar o ovo com açúcar? Por que é que eu tenho que misturar a manteiga? Então, essas coisinhas assim, as pessoas fazem. Bora então, fazem. Professora, vamos misturar o ovo com açúcar? Vamos misturar o ovo com açúcar. O que a gente começa fazendo? Exatamente. Aqui a gente tem uva passa, viu? Vou comer uma. Isso, é porque daí esses aqui são os complementos para virar, porque ele representa a fortuna, né, a riqueza dos reis, né? E eu só consigo lembrar de dois nomes de reis, e agora? Melchior. Baltazar. Calma. Ele vai Gaspar. Vir. Gaspar, pronto, lembramos. Melchior, Baltazar e Gaspar. E você quer ver? Ó, olha como que é a vida. Tudo bem, não tem nada a ver. Esse cheiro não tem nada a ver com os teus. Uhum. Mas isso aqui é a mirra, tá? Que é, é a mirra que, segundo a lenda, foi daqui que se fez o incenso que eles levaram para Jesus. Isso lembra quando a gente vai na missa e eles estão, né, com aquele... Esse aqui é tão forte, é delicioso isso aqui. É muito bom. Não é um incensário, né? Como chama aquele negócio? Turíbulo. Turíbulo. A gente falava que era a bolsa do padre, né? Quando menina, do tamanho da minha neta Alice, a gente ia pra igreja e falava assim, né? A bolsa do padre. Que cheiro bom que tem aquilo, né? Ai, eu nunca... Gosto. Ó, bom, vamos lá. Aqui nós temos açúcar, quanto? E os ovos, uma xícara de açúcar. Eu tô usando demerara. Quatro ovos. Isso, eu tô demerara, usando... eu vi que é demerara. É, eu gosto bastante...
tô mudando, na verdade, de usar, porque ele é mais orgânico, ele tem orgânico e ele é granulado. Vamos fazer uma coisa? Coloca isso aqui em cima, que você vai ficar melhor. A sua mesa é nova, não, aliás, não é. Lindíssima, né? Ai, obrigada. Pelo menos alguém elogia a minha bancada, né? Não, eu olhei e eu falei, epa, essa bancada aqui não tinha aqui. Não tinha. Então, a gente fez essa bancada porque a gente queria, assim, exatamente uma coisa que desse pra virar pra tudo que é lado. Uhum. E um apoio pra mim, né? Quando eu vou cozinhar e pra vocês também. Sim. Então, mas é que desliza, fica em cima aqui, as travessas ficam deslizando. Então a gente coloca um pano. Vidro, né? Pronto. É uma leve misturada nos ovos com açúcar, porque o grânulo do demerara é um pouquinho mais grosso, assim como isso. O cristal, né? Tá. Então, só bolo de vez, gente, dá tempo pra fazer. A gente tá fazendo hoje pra dar tempo pra tu fazer. Manteiga, 100 gramas. 100 gramas de manteiga, uhum. Derrete. Pode substituir por margarina, óleo? Pode. Pode. Mas o melhor isso. É a manteiga gordura animal, né? Misturamos também. Gostamos de mistura. Ela fica uma massa um pouquinho mais pesada, Olga. Por quê? Porque se eu colocar as frutas numa massa muito leve de bolo, um pão de ló, por exemplo, desce todas as frutas. Eu não consigo pegar mais nenhuma. Ah, sério? Aham. Uhum. Qualquer então, coisa que você for colocar. Então a massa tem que ficar pesada para as frutas ficarem do mesmo nível da massa. Isso. Uhum. Isso ser? Isso aqui é iogurte natural. Ótimo. É uma coisinha que eu gosto de colocar em bolo. Dá bom. Uma leveza, né? Fica muito bom. E... o sabor, então, nem se fala. Bolo de reis. Você tem o hábito de colocar uma coisinha dentro do bolo? Que se a pessoa achar, é porque vai dar certo, porque ela pensou? Eu não tenho mais o hábito, mas pelas tradições, sim, se coloca, né? Tem de colocar. É uma medalhinha, é uma coisinha miudinha, é uma miniatura de um santo, mas de medalha, geralmente. Uma medalhinha, né? Isso é fundamental. Raspinha de limão, de laranja, desculpe, pra dar uma saborizada aqui na nossa massa. Fica muito bom isso, não vamos viu, colocar gente? Essências artificiais, né? Não, se a gente tem não precisa, natural. Né? Não exatamente. Precisa. Que lindeza, gente do céu. Os aromas aqui são muito bons, viu? Trigo, quanto? 2 xícaras. Duas xícaras de um trigo. Um tiquinho só pra te contar um negocinho que a gente vai fazer depois. É. Isso aqui vai entrar tudo também. Isso aí vai, aham. Mas lá no final, tá? Lá no finalzinho, depois vai que a gente misturar tudo. Calma, vai anotando. Aí assim, sabe, você... é tudo bem, é um bolo dia de reis, né? Dia 6 de janeiro é dia de reis. Mas aí a gente pode fazer ele em qualquer outra data. Com certeza. E é bacana, né? Você servir, daí lembrar, ai, o Natal, como foi legal. Lá pro meio do ano, lá no inverno de 2023, você resolve fazer um bolo de reis. Fica muito bom, né? Fica bom. Fica. Ah, vai fazer pra criança, de repente, não quer colocar as frutas? Gotas de chocolate. Também, gotas de chocolate, sim. Que duvido que não goste, né? Exatamente. Oh. E a família tá boa? Bem, tudo bem, graças filharada. A Deus. Você tem um casal, né? Eu tenho um casal, é Júlio e Davi. Júlio e Davi, devem estar crescidos. Eu conheci... tá. Não, eu conheci você antes da gravidez, né? Foi o Davi? Bem antes. O Davi foi o segundo, eu né? Eu tava... é, a Júlia era pequena. E você, depois você engravidou da Júlia. Não, do Davi. Do Davi. Uhum. E é tão lindo, né? A gente vai vendo os filhos dos outros crescerem, eles vêm. Os meus filhos figuras. Não, né? Mas a minha neta, né, que tá ali, ó. Que hoje se cruza lá com a tua filha também. É isso. Uhum, a vida é junto. Fermento? Fermento químico, vá. Uma colher? Uma colher. Uma colher. Olga, tem um mito do fermento, né? Coloca o fermento e sai correndo pro forno. Isso, que bom que você tocou nesse assunto. Porque eu fico desesperada. Quando coloco o fermento. Quando eu coloco o fermento, eu já tô com a forma pronta, o forno tá no limite dele, aquecido. Sim. E eu falo assim, será que é isso mesmo? Antigamente, quando não tinha tanta evolução aí nas químicas, sim, o fermento tinha que colocar e sair correndo porque ele já começava a ativar ali, né? Uhum. Hoje não, a química é tão evoluída que... por experiência própria. Você pega essa massa, se eu não quiser terminar ela agora, eu paro ela aqui, daqui umas 2 horas eu venho e coloco ela assar. O fermento vai agir duas horas? Dentro do forno. Já fiz isso com bolo de cenoura, com bolo de chocolate, vários. Gente, olha que coisa maravilhosa. Deixa ele aí. Que ela tá contando pra gente. E é por experiência, não é porque ninguém me falou assim, vai. Ele só age dentro do forno? Dentro do forno, quando ele começa. Sim, porque às vezes, exatamente isso. Vamos lá. Deu um problema, uhum. Estourou o cano, acabou o gás, Tocou o telefone e você diz, meu Deus, eu tô com o bolo da tigela, uhum. Tenho que fazer ele assar, blá, blá. Não, pronto, até 2 horas. Fica tranquilo. Isso é que você vai guardar. Ele só vai agir quando estiver dentro do forno. Isso. Adorei. E por que eu deixei esse pouquinho de farinha? Porque eu vou passar nas minhas frutinhas antes dela entrar aqui na massa para elas não descerem.
para não ter o perigo nenhum delas descerem. Tá? Ah, quando ela fala descerem, é que ela desce pro fundo da forma. Tá. Agora, vou colocar as nozes. As nozes. E vamos colocar um pouco de frutas cristalizadas, de uva passa. Uva passas, brancas, amarelas, verdes e pretas. Preta, a cor que quiser. Eu consumo uma colher, por favor. Isto. Olha lá. É só isso assim. Misturou. Na farinha. Na farinha. Você viu naquele tiquinho de farinha de trigo? Olha o jeito que ficou, ó. E é a mesma farinha que foi pra massa, tá? Tá. Pra não ter excesso de farinha. Isso serve então para a colomba pascal, que a gente faz também com frutas, com o panetone? Não, porque daí é uma massa de fermentação, né? É, a massa do panetone precisa. É diferente, que é massa de que nem massa de pão, né? Exatamente. Aí é diferente. Pronto, nossa massa tá pronta. E agora? Agora a gente vai pra forma e eu quis... Isso aqui não vai. Pronto. Essa é a cobertura agora. A cobertura. Uhum. E aqui eu quis trazer dois tipos de formas aqui pra gente presentear. Por que não? Ah. Essas forminhas aqui, bem legal, elas são forneáveis e é um papelzinho. Fora essas, tem umas mais elaboradas que tem tampinha e tudo, é bem legal. Então a gente é direto no forno, não precisa nem untar. Não precisa Não precisa, elas são forneáveis. Então eu faço, olha que bacana, que boa ideia. Hoje dá tempo ainda. Você faz e depois presenteia. Presenteia. A ideia do bolo de reis é ele parecer uma coroa, na verdade, né? Isso, isso. Aqui tá dando pra você, o Rodrigo, você fala, tá? Se precisar, a gente muda de posição aqui. Vamos colocar pra pronto, vamos vir pra cá um pouco. Eu acho que aqui vai ficar melhor pra ele. Quem ele dá mostrar. Essa corzinha aqui é o açúcar demerara, mais a manteiga, né? Se usar uma manteiga colonial, então. Aí eu tava falando, então ele é feito em formato de coroa pra simbolizar bem isso. Os reis mesmo. Tá? Vamos continuar nessa ou na outra? Vamos terminar na outra? Vamos, você que vamos presentear alguém. Pronto. Vamos finalizar nessa. Sujei a bancada de novo? Ai, não, mas imagina. Passa um duas paninho, vezes eu bati. Resolve. Aí vamos colocar tudo. Isso, que acho que cabe tudo aqui, né? Cabe. Quanto tempo de forno? Então, eu sempre brinco com meus alunos, né? Que marido e forno, cada uma conhece o seu. Verdade. Ou não, né? É, ou não. Mas enfim, forno, cada um conhece o seu, né? Isso. Então, em torno de... esses pequenininhos, 30 minutos é mais suficiente, 180 Nossa, graus pré-aquecido. Que legal, tá? Rápido. Uhum. Na minha casa, eu tenho forninho elétrico, eu ligo as duas resistências, desligo na hora que eu coloco o bolo e deixo 30 minutos. Olha que lindo, gente. Uhum. Eu vou aproveitar, eu preciso comprar um forno novo, Fabi, e você vai me dar uma dica, tá? Sim. Porque forno é uma coisa muito séria. Pra gente comprar um forno e jogar dinheiro fora também é fácil, né? Ah, é. Então tem muita oferta e tal, né? Bom, 30 minutos. 30 minutos de Vamos forno. Vamos assar e a gente já volta. Nosso bolinho tá pronto. E olha só a forma que a nossa chefe trouxe. Por quê? Ela é o seguinte, ela quer ensinar a gente a fazer as coisas mais fáceis possíveis. Aí a gente passa uma faca aqui pra evitar qualquer dissabor, né? Olha aqui, esse aqui já tá tirado, ó. Dá pra abrir. Não gruda, mas a gente pensa que pode grudar e a gente não quer. Pra não arriscar. Isso, pra não arriscar. Outra coisa, isso serve quente? Porque quente ele deve tá muito bom, né? Ah, eu acho quentinho, morno, tanto faz. Bom, não dá dor de barriga, né? Como não, a gente não dá. Esse mito antigamente. Agora a cobertura, né, chefe? Isso, aham. Vai lá, ó, então vai eu lá. Tenho aqui açúcar de confeiteiro. Não tem açúcar de confeiteiro. Pega o açúcar que você tem em casa e bate no liquidificador. Você consegue um pozinho igual esse aqui, tá? Vá. E aqui eu tenho suco de laranja. Eu vou misturando aos poucos, porque é rapidinho de perder o ponto, tá? Então eu posso pegar o açúcar normal que eu tenho refinado e bater no liquidificador e eu transformo ele em confeiteiro. Em confeiteiro, aham. Uhum. Olha que dica boa, nada como legal, uma chefa, né? Professora. Às vezes não tem perto, a gente sabe, nossa região, às vezes é meio difícil de conseguir. Mas é bom sempre ter um açúcar confeiteiro. Quando você encontrar, compre, leva pra casa. Isso, e leva dura, pra casa. Né? Dura. Porque a gente usa pouco também, né? Sim. Olha isso. E cortei aqui já. Vamos lá, mosquinha, sai daqui. A gente começa a lidar com doce e elas aparecem. Normal. Então, essa é uma pasta. Isso, é uma caldinha que a gente vai colocar em cima. Quero que fique mais branquinho? Pode fazer com leite também. Pode colocar corante também, mas eu não gosto de muitos artificiais, isso, né? Isso, você gosta muito das coisas naturais, né, Fabi? Naturais, então... Vamos lá, aqui está o nosso bolinho. Por isso que o nosso bolo não tem muito açúcar também, por conta dessa caldinha que vai em cima. Essa cobertura que é bem, bem docinha, né? Isso.
Então você pode servir frio, morno, quente, que vai fazer um show aí em casa. O bolo de reis que a nossa chefe, Fabi Barão, está concluindo. É, a gente vê sempre isso aqui bem sequinho também, né? Isso, ele seca. Ele seca. Eu posso fazer de hoje para amanhã e aí ele seca. E olha, ele escorre assim, né? A gente vê muito em filme, né? Filme de Natal, né? A gente vê essas receitas assim, livros de receitas. Nós e aí você decora. Nós fomos a horta, ao jardim. Isso são flores de... Você gosta? Almeirão? Eu gosto de qualquer coisa de comer, menos flores, de ló. Flores de almeirão. A gente sempre tem uma coisinha que a gente não gosta, não, né? Não, giló não tem jeito. Eu já tentei, mas não vai. O hortelã da horta também, as nozes ainda não. Quem sabe um dia. Isso. Olha que bonito que você vai servir para sua família, como as coisas podem se transformar. Mais gente, que bonito que ficou isso. Chefa, corta um pedacinho só, bem pequenininho pode ser. Ah, acho que eu pego com a mão mesmo, né? O que eu vou colocar, né? É, ele é sequinho. É sequinho, né? Isso deve estar bom demais. Ó, por dentro. Bem macio. Vamos virar aqui, já. Que ajuda é o iogurte, né? Não faz mal. A gente lambuza o dedo, mas aí a gente depois lambe o dedo e tudo bem. E o açúcar Fabi é suficiente, né? E olha a lindeza. Isso. Como que as pessoas te acham? @ chefe Fabi Barão. No Instagram, no Face, é tudo igual. Isso é muito legal. A gente fazer para nossa família, para as nossas crianças. E essa cena de lamber o dedo. Você pode ter certeza que ninguém esquece, né? Isso aí. É para sempre. Você volta, tá? Eu volto sim, com certeza. Vamos trazer você de volta para fazer uma receita salgada? Pode ser. Vamos lá. Beijo, obrigada por hoje. Obrigada eu. É isso, nossa divina receita é assim. Aqui na TV Evangelizar, segundas e quartas-feiras, 15 para o meio-dia. Faz o bolo de reis que dá tempo e você viu que é fácil. Fui.